you yeah. Fala aí, galerinha, beleza? Boa noite, segura aí, -se. moçada. Opa, agora sim, hein? Ricardão, Stick, fala aí, Ricardo, beleza? Salve aí, Cauê, Matheus, salve, fala aí, Cauê, tranquilo, cara, boa noite, seja bem-vindo. Riek, uh... opa, beleza, chegou cedo hoje, opa, seja bem-vindo, então, Ricardo Voistik tá na área ali. Boa noite aqui de Portugal. Opa, seja bem-vindo aí, MFM. opa, seja bem-vindo e o Márcio Camargo Safadão, seja bem-vindo também. Luiz Fernando, seja bem-vindo, moçadinha. Precisei resolver um negócio aqui Rapidex. o Luiz Fernando, bom que tá na área o Gui também. Gabriel, boa noite. Daniel Medeiros, fala RP, beleza? Opa, graças a Deus, tranquilaço, Ô, moçadinha, vamos fazer uma livezinha aí rapidinho, né, para nós se divertir um pouquinho e eu tô na mão de vocês aí para onde é que a gente vai tô vendo que o pessoal que tá na Bolívia, vamos ver como é que tá aqui o Reino Unido, Peru, Itália, os caras são corajosos hein, caramba, Flórida, falei moçadinha, para onde é que a gente vai fazer uma pescaria aí hoje, eu nem montei nada de equipamento que deixei para vocês aí né, Richard, RP vai ter sorteio? Hoje não tenho, é DLC, cara. Infelizmente hoje não tem. O Felipe Nunes, fala aí, Felipão. Beleza, cara? Opa, seja bem-vindo. Sandro, se mande também. Oi, P, você sabe me falar se Mississippi voltou ao normal? Porque falaram que ele tava nerfando. Ah, cara, eu pesquei esses dias na live lá, tava bom pra caramba, hein? E tava bom pra caramba lá na. Lá em Mississippi. Pô, a gente fez uma tonelada. veio aí a live que a gente fez aí da, da Bolívia. A, a gente pegou uma tonelada de peixe lá. Tava bom, cara. Eu achei que tava... Tava chique no último. O chatbot tá funcionando. Então posso desligar aqui. A live stream tá funcionando bem. A transmissão de áudio atual é menor que a recomendada. Tem uma... Tem um que é aquilo né vamos desligar aqui também fazer um negócio aqui pra ver se funciona né wilson rogério boa noite pescadores do game fala aí beleza wilson hum Fala moçadinha, pra onde que a gente vai, hein? Tem um... Tem uma musiquinha aí pra tocar, hein? Vai pro Reino Unido, mas de novo, cara, nós fizemos aí semana passada, né? Salve, RP! Beleza, bora deixar o like aí pra ajudar. Opa! É isso aí, moçadinha, quem puder aí que quiser dar uma força, deixa um likezinho aí pra dar uma força pra nós. E é sempre bom, né? Vou uma musiquinha aqui para vocês. Vou baixar um pouquinho aqui. Isso aí. Eric Matheus, fala aí, beleza, cara? Manda salve Beleza? Opa, salve aí, Cauê. Tranquilaço? Boa noite aí, Eric. Bom, seguinte, moçada. Já que vocês estão meio que desanimados, vamos fazer o seguinte: vamos vou montar um equipamento aqui. É, a gente foi pro Reino Unido. A gente foi pro Mississippi, né? Nas últimas. Vou até dar um pulo em. Alemanha também. A gente foi lá no Alasca. Vamos pra Bolívia? Será? Caraca, então só eu vou pra lá. Só se for pra pegar o. Só se for pra pegar o. As traíra lá, cara. Vê se bate uma traíra lá então. Vai esse aqui mesmo? A Rússia? Caraca, velho. Lone Star Ricardo. Porra, oh, isso me mata, hein? Peru. Pô, Peru até que era bom, né? Não era ruim não. Rio Tibre hoje? Puto, Rio Tibre. Cara, faz tanto tempo que eu não vou no Rio Janeiro, já que eu sei pescar nesse negócio aí, tá Tem umas tem umas trutinhas legal lá para pegar lá, né? Leandro Cubal, fala aí Leandrão, beleza cara? O pessoal que, que que vá pro Peru? O que, que vocês querem pescar lá no Peru? lá? Boa noite RP boa noite! Opa, seja bem-vindo aí, caçador! Beleza, Braya? Seja bem-vindo, o Éder Melo tá na área. Fala aí, Éder. Beleza, cara? Opa, só os mestres, hein? Tá, ah, é doido, hein? Pessoal, o que que eu vou pro Peru então? Mas que peixe que vocês querem que a gente pegue lá no Peru lá? Vamos pegar o. Vamos pegar o. o bichão lá. Deixa eu ver o que eu tenho de pronto aqui. Não sei se dá pra equipar essa aqui. Eu gosto de pescar com um equipamento um pouquinho mais leve lá, cara, se eu for pra lá. Armar as pirarara Tá doido? Fazer é o seguinte, vamos fazer... Vamos ir lá no, no Peru hoje. Faz dias que a gente não vai lá, né? Vamos ver se a gente consegue pegar o bichão lá, o. O. maiorzão de todos. Eu vou, eu vou equipar essa aqui, ó, moçada. Que é de 15 kg. Eu não gosto de pescar com equipamento. Ué? Ô, oh, louco! Desse jeito o negócio, cara. Que eu não posso colocar mais nada aqui. Eu não posso pôr mais linha, né? É linha aqui. Tirar uma linha aqui pra ver. Tirar uma linha aqui pra ver se vai dar certo. E... Molinete também. Eu acho que tá dando B.O. nesse... Esse aqui. Agora vamos ver se eu consigo equipar. Pecado de 15 aqui. Opa, agora equipou, hein? A linha como sempre no chapo, hein? Tá doido, hein, cara? É, faz uma live jogando Farm Simulator, cara. Eu sou ruim pra caramba em Farm Simulator, mas dá pra fazer qualquer dia, cara. Penso um acabou ruim de Farm Simulator, hein? Tá louco? Almir Smokey. Fala aí, Almir. Beleza, cara? Seja bem-vindo aí. O Ailton tá na área. O Takita. Boa noite hein? seja bem-vindo. Vai nas cachorras do Peru. Opa, vamos... Já equipei um. Um aqui pra cachorra. Eu acho que devo ter... Essa minha linha aqui é de 15 quilos. Essa vara aqui é de 15. A minha linha é de 15. Eu acho que eu devo ter uma... Eu acho que eu devo ter um líder de... Tânia aqui de 15 também. Tem aqui? Depois de tem 14,5 aqui já dá, ó. de 14,5 aqui já dá. Ó. Essa aqui já tá bom também. E aí a gente vai tentar pegar o bichão no artificial lá né? Para as cachorras vamos levar a Walker que eu gosto. Ela já deve estar tá equipada aqui. Ah, essas aqui pode ser que seja boa também. Essa aqui eu gosto também de pescar com essas iscas. Mas lá a gente pode pescar com a Walker, que tá boa tá tudo aqui moçadinha nem vou perder muito tempo ver o que a gente pega lá só vou com artificial hein vou pegar o pirarucula né Toruki, boa noite aí cara beleza seja bem vindo aí patrícia mendes finalmente cheguei a tempo da live opa seja bem vindo então patrícia mendes o daniel pirarucu isso aí cara vamos atrás do pirarucula e vamos ver o que vai dar Oye, René, boa noite. Fala aí, o, o daí, beleza? O Monkey, minha DLC do Peru acabou, muito triste. Tem outra aqui, dá pra comprar? Caralho, infelizmente não dá, cara. Você tem que comprar uma para você poder upar, né? Eu não sei se você já pode ir lá pro. Você já comprou aquela do Best Bolt A única que eu indico é você comprar aquela Best Bolt lá para poder upar aqui e upar rápido pra caramba, né? Aquela é top. Bom, vamos. vamos achar onde que tá o bichão. baixo acho, né? É... Vamos comprar a nossa pensa aqui, que é sempre bom. Ver como que tá o, o clima lá. O sol tá bom também, né? Tá bom também. Vamos lá. Vê se eu tô com o meu barco aqui. Bom. Vamos lá, vamos ver o que vai dar, hein? Fona artificial hoje. Comprar comprar beasbolt se você tiver dinheiro, isso é verdade. A beasbolt pra mim é melhor. Pega uma superfície para pegar os tucunaré depois. Ah, mas tem, sempre tem ali. No meu inventário tem bastante ali. Queria pupper para pegar os asp do tigre, mas você não consegue comprar na loja, Eric. Tem bastante na loja aqui, né? Na loja do jogo ali se consegue bastante. Vou abrir uma sala para amigos aqui para quem quiser para depois. isso tem equipamento de 30kg, mas não tem level. Caramba! Ah, mas logo você pega um levelzinho aí, né? Se a música estiver muito alta, aí vocês falam, moçada. Eu abaixo um pouco aqui, beleza? Ah, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ver se a gente consegue ah, estabilizar meu jogo aqui. Esperar estabilizar o bichão. Ver se tem mais alguma coisa aberta. Tem. Bem... aí, né? Vamos lá. O a gente pega lá, né, moçadinha? O aqui, opa Olha deu E vamos lá, né aqui. Como é que tá aqui, meu Às vezes eu dou uma levantada aqui eu... Vou baixar aqui Vou dar melhor aqui Às vezes se não vai mudar muita coisa, hein, não minha jogabilidade que melhora. Vou colar aí também para brincar um pouco. Opa, vem aí, éder. Bom, tá bem de bem de manhã, né? inventar aqui. Colocar uma Orca aqui já para pegar esse bichão de primeira já. Ó é. a essa amarela aqui, não ver. vai dar aqui hein eu até eu acho que eu até vou um pouquinho mais para frente aqui moçadinho um mais para frente aqui que eu acho que vai ser mais louco Vamos lá, né? Agora vai lá O que vai bater nessa? Essa Walker aqui, hein? Ramos oficial, fala aí Ramos, beleza cara? Tô no Peru, cara. Lago do Peru aqui, Ramos. Carlos dando boa noite pro Eder. O Miguel Soares. Fala aí, Miguel, beleza? Daniel Medeiros, de um level 49, falta 15 mil de XP pras carpas, opa, logo, logo já pegou o bichão aqui, hein aqui não sei como é que tá, meu opa, e é bitelo, hein, moçadinha já é bitelo o primeiro, hein sei não se nós já não pegamos o único aqui o bichão é grande, hein Vou brincar um pouco com ele Ia. O único não é, mas... Não é grande, hein? Não é grande. Vamos lá, hein? Fala aí, Marcião. Bora pegar umas cachorras, Marcião. Não quero nem apertar a frição. Vamos deixar brincar o peixe aqui pra nós... dar chance dele... Ele brincar, hein? Ó, oh, tomando linha, aí moçadinha. 4. Quatro. quatro metros aqui, hein? Grandinho, aí moçadinha. É grande. Será que já bateu o único já na primeira? nervoso, hein, moçada. Tá pescando pirarara. Opa, daqui a pouco não vai pegar o bichão, hein. Eu acho que é uma... Eu, eu acho que é uma troféu. Não é a única, não. A única é uma briguenta, hein. Yeah. Eita, peixe o bichão cansar aqui, hein o bichão cansar, tá dando umas travadas pra mim aqui, não sei por que, cara vou abrir um navegador aqui, pode ser que dê treta pode ser que dê treta, mas vamos lá qualquer coisa eu tiro a música aí Caraca, vamos lá, o bichão tá pra sair, hein, moçadinha. Será que é o único? Será que é o único do bichão, hein? Caraca, velho. Puxa o like, ô, a... oh, Cris, opa, seja bem-vindo aí, Cris. Beleza, cara? Opa, vindo o Cris cair, que opa, seja bem-vindo aí, cara. Vamos ver, moçadinha, o tamanho do bichão. Ah, mas tô falando, o primeiro peixe já tá na mão. Pichão nervoso, hein? Caraca, velho, que peixe legal, hein? Aí, ó, Esse aqui é pro pessoal do Cris aí que chegou do Cris. Fez uma cachorra única aqui pra, pra vocês curtirem, hein. Valeu, Cris. Deus abençoe aí, cara. Muito obrigado mesmo, Caçada dos Guapos chegando do Cris, seja bem-vindo. O Bruno. Elias, tá na área ali também. O Jani. Pô, oh, tava com o peixe na linha aqui. Eu não, acabei não vendo o pessoal chegar ali. Mas valeu aí. Obrigado pelo, pelo Cris aí. Obrigado pelo pessoal que chegou aí. Sejam todos bem-vindos aí o canal, cara. Uh, o Kaique também tá na área. Seja bem-vindo. Nuno Nascimento. Fim do Cris. Caramba, o Cris é bichão mesmo, hein? Cruz, chegamos. Opa, Ricardão também. Bem-vindo, Cris, também, Cris. Porra, seja bem-vindo aí, Cris. Porra, Deus abençoe você, cara. Pateuzão. O pessoal chegou em peso aí, cara. Caramba, cara. O Anderson. Salve. Vim da live do Cris. Opa, seja bem-vindo também, o Anderson. Cara, quem quem Manja, manja, é. Você viu só, o primeiro peixão já tá na área aí, cara. Deprime, pegar um desse, viu só, Cruz. Caraca, velho. Marquinhos. Chegando do Cris, opa, seja bem-vindo, o Matheus também, Matheus Nunes, seja bem-vindo também. Sejam todos bem-vindos aí, moçada. Obrigado de novo ao Cris aí pelo, pelo raid, hein? Muito obrigado mesmo, Deus abençoe você, aí, hein, Cris. Sempre humildando aí. Só tem uma foto do bichão aqui, hein. Cara, esse peixe é legal. Vamos pegar mais um, né? Já que a gente veio aqui pra pegar peixe, então vamos tentar pegar mais um, hein? Joga lá de novo. momento pega duas cachorras em seguida, né? Mas vai que, né? Leonardo Sanchez, fala aí, Leonardo. Beleza, cara? Seja bem-vindo aí também, Leonardo. Obrigado ao pessoal que chegou aí do Cris. Sejam todos bem-vindos aí, cara. Agora deu vontade de jogar fish implants. Sing World pra é Opa, aí sim, hein. O Chris tá animado lá no Fish World lá, né? O jogo é top demais, cara. Eu só não, não jogo mais ele porque eu não tenho... não tenho dinheiro, não, não tenho tempo, cara. Consome um tempo da gente pra caramba esses jogos aí, né? Tiagão, fala aí Tiagão, beleza? Salve RP, opa, salve aí, seja bem-vindo. Posso se trocar o spot sai, né? Vamos ver o que, que sai se a gente pega um, um outro peixe aqui. Eu gosto de pegar aqui, ó. Mas ele sai no período da tarde, cara. um outro peixinho bem legal que ele sai aqui com a. Com a Spinner Bait. Peixinho pequeno aqui. Tem umas piranhas que sai aqui também. Vamos tentar ver se a gente pega mais alguma coisa aqui. coisa eu mudo de lugar. João Vitor, vindo, Cris. Opa, seja bem-vindo aí, cara. Vitor, seja bem-vindo João momento consome tempo caraca Ó, o peixe pegado bateu bichão mais um aqui em Cafézinho. opa a frição tá um pouco aberta aqui justamente para brigar um pouco o peixe né para não trazer ele meio que de arrasto E uma cachorro, troféu, uma bichona. Vou jogar lá e vamos ver se sai alguma coisa desse lado aqui. Boa noite, acabando de se inscrever no canal. Opa, seja bem-vindo então, Rodrigo. Seja bem-vindo. Eu não sei porque que não tá funcionando. Não sei se tá funcionando aí o. Ih, tá batendo peixe lá, cara. Não sei se tá funcionando a notificação aí dos inscritos aí, cara. Aqui já tá bugado já esse negócio. Acho que é para tá funcionando, hein. Fabinho Rajada, RP, um abraço, uma ótima. Ô, Fabinhão, beleza, cara? Seja bem-vindo aí, Fabinho. Como é que tá as pescarias, Fabinho? Ô, faz dias que a gente não troca uma ideia, né, brabão? Como é que tá as coisas, cara? Deu uma estabilizada? Tá sem celular ainda, Fabinho? Qualquer coisa chama lá no na Twitch, lá, cara. Cara, eu tô achando que não tá funcionando a minha notificação aí do seguidores aí. Gabriel, pescador, fala aí, Gabriel, beleza? O que acontece aqui, moçadinha? Vou ligar um pouco essa música aqui. Olha o peixe levando linha, filha da mãe melhor aqui. Rodrigo, se eu não me engano, sim, sei que tem para PC. O, o que Rodrigo? Esse jogo é de PC, tem para Xbox One, tem tem sim, cara. Ele é gratuito, é só baixar e começar a jogar, hein. Na verdade é um jogo que ele é um pouco sofrido para você jogar ele gratuito, tá ligado? Porque você precisa dedicar um pouquinho de tempo aí para farmar porque é daqueles jogos que ou você gasta um dinheirinho ou você joga ele gratuito mas você se sacrifica farmando né para poder para poder não gastar dinheiro Então aí você tem que mandar brasa pegar peixe pegar peixe pegar peixe para para continuar jogando gratuito mas você consegue jogar ele gratuito tranquilamente cara consegue jogar ele Tranquilamente gratuito, não gastar nenhum real. Mas caso você seja um pouco ansioso, queira chegar num level rápido, num level alto, aí se. Você... Upa, aí é bonito, hein, cara. Ó, o Ramos entrou no jogo, hein. Uma bichona aqui. é essa Walker aqui é boa para cachorro, hein. É mais um aí, ó. Mais uma meu negócio aqui, unir pra mim aqui, não vai influenciar na live, hein? Realmente o OBS tá um pouco pesado. Eu acho que vou ter que largar a mão do OBS do BS Studio. Eu vou ter que jogar no Stream, Stream Labs de novo. se não alterou a imagem na live, hein? Será que... Só que eu não vou conseguir, né? Deixar daquele jeito lá, senão vai ficar... A é tarde não vai resolver em nada aqui. Não tive a sorte nesse mapa e não, o louco, cara. Elder, falei, aí, Elder. Beleza, cara? Tô no trabalho passando para deixar o like. Ô, oh, valeu aí, Thiagão. Daqui a pouco tá em casa também, né, Marvaldo? O senhor pode pegar um trairão? Opa, de repente, não né, Pode, é, no, é em outro mapa, na verdade, o trairão, cara. O trairão, ele é em outro mapa, mas de repente, para pá... para você vê o bichão, dá pra nós ir lá depois, não dá nada. Tá aqui que não resolvei nada no meu negócio aqui. Só as 22, ah, mas logo chega, né? Olha, só se eu comprar a DLC, pê, pra entrar aí... Ali... Ah, você não tem você não tem esse mapa aqui, né? esperando, cara, Fernando. mais uma cachorra. Cara faz dias que eu não abro o Fishing implante, hein? Porque que tá assim, cara. Agora vai melhorar. Espero eu, Euron. Né? Exibir, vamos ver o que falou ali o welder uh, Amigo, eu apanhei cachorra única, tucunaré e piranha logo na sua esquerda. No cantinho dessa árvore. Opa! Esse tem aqui, mas daí tem que jogar dela pra cá, né? Vamos achar o spot dele aqui. Perdi a fisgada aqui agora, hein? Compensa pescar carpa na Califórnia? Cara, compensa sim, cara. Carpa, as troféis. O certo mesmo. Lá na Califórnia, cara, é você fazer o seguinte, ó. Você dá uma alternada lá. É pescando o... Você pode pegar o... As carpas. Pode pegar as steelhead lá. Que é a... os robalos riscados, né? Que é os robalos riscados. As steelhead. Não, as steelhead. Que é as trutas lá. O robalo riscado. As carpas. E daí, de noite, se pega os esturjão. Dá uma, dá uma alternada nisso aí, cara. Que você faz dinheiro rapidinho em XP, cara. O roubalo riscado e a. E as. Tio Red. Pô, ela dá. Dá um dinheirinho XP bom pra caramba. O pessoal não tem pescado elas. Mas ela tem uma atividade muito boa lá. E. Uma atividade muito boa lá. E, e dá sim, cara. Dá uma. Dá uma. Uma melhorada. Vamos jogar aqui pro meio desse mato aqui para ver, ó. Ver se nós pegamos algum peixe aqui. Aqui pega o pirarucu também, nesse, nesses meios aqui, ó. ele bater nessa vara aqui, eu tô ferrado. Se ele bater nessa vara aqui, eu tô ferrado, hein. Alan, fala aí, Alain. Ensina os pontos dos peixes pequenos do macumacu. Podezinho dos peixes pequenos? Já vamos falar pra você aqui onde que você vai bater os peixes miudinhos aqui. Cara, ah, não tô gostando que tá. Tô travando aqui meu. Ai, é, velho. Não era pra travar, não, hein? Tá em qual level o Ramos? Perguntando lá. Com o barco mais pra trás. Encostado na Vitória Ré. Já ah, saquei. Aí se joga no meio dessa, dessa torceira aqui, né? Vai bater aqui. Põe o barco um pouquinho mais para trás. Olha, não... oh, matei o peixe aqui, hein? Marcelo Perúdio, qual é o lago? Eu tô aqui no Macumacuca. cara. Aqui no Peru. Pegamos uma piranha aí, ó. Piranha vermelha de troféu, hein? Vou colocar um pouquinho mais pra baixo o barco aqui, ó. Purizinho. Vamos colocar aqui nosso tapoite. Vamos fazer como o pescador ali que manja das Paranauê aqui. Vamos colocar o barco mais pra cá, ó, né? Melara, fala aí, Melara. Beleza, cara? Opa! Seja bem-vindo aí, mestre. Fala aí Marcelo. Pelo menos o PS4. Seja, sai de dia lá. Lá onde? Vai pro medo daquele mato. Vamos ver se a gente pega alguma coisa aqui. Qual o melhor lago? Pro nível 29, cara. 29 ainda tá sendo o, a Flórida, cara. No, no nível 29. Aí quando você pegar aí um nível 30, o bom seria ir lá por 34, mais ou menos, pra você ir pra Michigan lá. Aí você tem um equipamento um pouquinho melhor, né? Mas aí no 29 o melhor lugar ainda é é a Flórida, cara. Olha isso. Então, né? Olha esse macacão aí, tá nervoso, cara. Ah, aquele lugarzinho da carpa, ela lá é legal, realmente, Daniel. Que lá é top, hein? Peguei uma cachorra de 15 kg o Rodrigão falando. Opa, aí é bonito, hein? A minha linha tá só o pó mesmo, cara. Vai até o fiapo mesmo, mas. Mais um pouco dá pra não usar, ela. É, Mais um pouco dá para nós usar, ela. É, conexão, negócio. Mas tá esquisito aqui, hein? Comprar um barco. Não, eu tenho um barco maior, cara. Eu só gosto desse barco aqui, cara. Aí, ó. Tem uma bichona aqui, hein? Uma bichona aqui. Vamos ver o que que é aqui. Eu tenho um barco grande lá do Best Boat lá, mas eu gosto desse barquinho aqui. É... é top demais, cara. Olha aí, ó. Olha aí, ó. A dica do nosso amigo lá. Tucunaré é o único na mão já, quatro quilinhos aqui, o bichão. É tirar uma fotinha dele aqui, né? Faz tempo que eu não pego um tucunaré único. Aí, ó. tempo que eu não pego um tucunaré único. Tirar aquele... Negócio ali, né? Tá feio pra caramba. Vou jogar lá de novo. Vai bater mais algum peixe aqui. Clare já veio. Califórnia sujou um de dia, falando melhor ali que tá saindo bem, né? Qual o peixe que o senhor gosta de pescar na vida real? Eu tambaqui. Cara, aqui não tem não tem esses peixes aqui na minha região que só tem o mais top que tem para pegar aqui é a traíra, cara. Daí é carpa, tilápia, peixinhos mais de boa, né? Eu gosto de pegar traíra mesmo, cara. Minha traíra é o um... peixe mesmo, cara. Conseguiu o top 21 aqui, Elder. Opa, aí é boa, hein? Ver se a gente pega alguma coisa. Eu vou mudar de isca aqui. Aqui, ó. Tá batendo aqui, hein? É, Vai cansar o braço. Vamos colocar. Eu gosto dessa isquinha aqui. Vamos ver se a gente pega alguma coisa com ela. Essa skin aqui é top, ó. Vê se eu tenho alguma para compor ela. Vou colocar uma larvinha dessa aqui, ó. Pra nós ver o que que vai dar aqui. Consegui abaixar um pouco a minha... Tá travando aqui, cara. ver o que que... Aconteceu aqui. Na verdade tá desde manhã o meu computador esquisito. Tô achando que ele tá meio que esquentando. Vou jogar lá de novo. Eu gosto dessa skin aqui, cara. Por quê? Só que o problema é que esse aqui pega o pirarucu, cara. Pegar o pirarucu nessa vara aqui, nós vamos ter manhã cedo pra tirar ele. O Vamos ver. Melhor farmar é em Macumacu ou Mississippi? Mississippi, com certeza, cara. Ah, o farm é... É bichão mesmo, cara. Vamos junto, RPO. Falei, pois é, verdade, Elder. A veia No... Na verdade não... o negócio não tem nada de... um jogo aqui, o bagulho tá no meu PC mesmo. Onde você mora, P Eu moro em Curitiba, cara. Olha, perdi a fisgada aqui olhando o shot. O é legal também, cara. E aí, cara? Jacundá. Esse peixinho é legal, cara. Porra, eu gosto de peixe. Jacundazinho, Jacundazinho ó. Top, topzinho, hein? Pô de bola, vamos bater um, uma fotinha dele aqui, ó. E sai o único dele aqui, ó. Pera aí, moçadinha, só. Antes de eu jogar lá, deixa só, eu preciso. É, eu preciso responder o um camarada aqui. O cara quer me pagar, né? Então suba o dinheiro já, não vou dar chance pra ele, né? Peraí, é que eu vou ter que atender ele aqui. Opa, agora sim, agora o dinheiro já tá na mão. Agora já tô mais tranquilo. Vamos lá, moçadinha. <laughs> Ou quando é pra receber, tem que, tem que ser na hora o troço. Não, não dá pra esperar, né? O que vocês acham? Pô, oh, tá louca. Se fosse pra eu pagar, aí era só. Só segunda pra eu atender o caboclo. Mas me receber, daí pra receber na hora. Oh, yeah. Puxa, filha da mãe. Cara, travadinha quase que eu perdi o peixe, hein? Ah, eu peguei a desgraça, moçada. Ai, ai, aí, eu falei que pegava o pirarucu com essa saísca Agora eu tomei na... na raqueta. Agora nós vamos até amanhã aqui brigando com o peixe. Tem 200 metros de linha pra ele. Dá pra se divertir? Isso aí não, é pé. Opa! Eu sou do Irati, ô Daniel, sair é do Irati, cara, perto do Kenji lá, o Kenji tá indo pra Irati. Essa semana. Paraná tem muitos robalos. Ah, tem na. Na verdade aqui tem. Tem lá no mar, né? Ali tem também. É perto, cara. Tá. Ah. Cara, ah, dá um. Ses... Pra ir num lugar top mesmo pra pescar roubalo aqui. Mais ou menos uns 150 km, 160 assim já dá pra ir no mar. Lá e nas baías, né? Tem aqui. Só que. Não uhum. vai frouxar linha, não, bichão. Olha cá, bichão nervoso, hein? Ah, o Éder Melo tá ali dando risada, sem vergonha. Vou jogar aqui com a turma, irmão. Boa continuação. Ô, oh, valeu aí, Abraço aí, cara. Obrigado pelas dicas aí. Pegou tudo na Walker? Ah, beleza. Eu tô variando aqui, né? O Marcião já veio atrapalhar aí, né? Qual o seu maior roubalo branco? Putz, eu tenho que ver aqui, cara, mas eu acho que é uns 17 quilos, mais ou menos. Acho que é uns 17 quilos, mais ou menos. Tiagão, boa noite, Tiagão. A Ellen também tá ali. Boa noite, Ellen. Tudo bem? Seja bem-vinda. O Edinho Ramos, boa noite, Edinhos. A Edinho, tranquilo? Seja bem-vindo. Nicolas também chegou ali. Valeu aí, Nicolas. Adolfo, acho que eu já dei. repente tem como gastar muito pescar os predadores na artificial? Como você gosta muito de pescar os predadores artificial, vou dar uma dica aí de como usar boa parte dessas iscas. Tanto Walker, Popper, Crank etc. Cara, depende, todos os lagos é, é legal, cara. Todos os lagos é legal de você pescar com essas iscas. Mas eu gosto pra caramba de pescar o spike com isca de superfície. Agora nesses mapas novos aí, o atraíra, né? Sensacional pescar ela com isca de, de... superfície. Os tucunarés também são muito, muito esportivos, né? O próprio black bass também bem legal. Muito peixe aqui que dá para pescar com artificial, cara. Agora ele tem tá lá pro mato lá o bichão lá. Tomara que ele não frocha a linha. Não é grande, hein, moçada? Caramba, quer dizer, ele é um... eu acho que é um jovem, mas. Pra essa vara aqui. Bichão. Tô em cima da caixa de fósforos, os caras estão falando, mas são uns carniça mesmo. <laughs> Ah, deixa eu descer aqui agora as mensagens. Vou jogar, beleza. O chegou ali, o Alan H. falando. O que, que você falou, Tiagão? Dá pra divertir. Esse aí não é PE. É... Robalo flecha branco, ficha implante. É, o Robalo flecha, ele é o mesmo o robalo branco, né? Pelas características. É. Pode ser que como ela é um peixe que eles trouxeram lá da Europa, então pode ser que realmente ele tenha uma, alguma coisa diferente. Mas, comparando os dois, eu acho que é o mesmo, né? Acho que é o mesmo. Caraca, velho. O bicho briguento, cara. Agora a minha linha vai pro vinagre, hein? A minha linha vai pro vinagre. A minha vara aqui tá como o fator mais mais fraco, hein? Ah, agora que eu lembrei, cara, essa vara aqui, agora que eu lembrei essa vara aqui, o problema dela é que ela tá com a informação errada, né, na, na português. Essa vara aqui ela tá em português marcando 18 quilos. mas na verdade ela ela ainda está para 13 quilos. Eles não consertaram isso aí ainda essa tradução, né? Então é isso. Já foi pescar nos alagados? Cara, eu já pesquei nesses mangues. Tipo, não é mangue, é como se fosse mangue, né, Nesse canal de mar assim, Eu já pesquei, cara. Inclusive pescando roubalo. Nicolas. Fala aí, Nicolas. Beleza, cara? Opa, boa noite seja bem-vindo. As iscas triple hunter. Hunter hunter, serve para qual peixe? Cara, elas pegam. Você pega, pega bastantes peixes predatórios aí, como o pai Pike, a, pega também a traíra. São então, peixes predatórios, porque ele imita um. Ele imita um, um peixe, né? Então ele o, o, Os mesmos peixes que você pega com a. Com a umas as crankbait lá que é, imita um peixinho, essas daí você vai pegar os mesmos peixes, só tem que achar o peixe que curte mais esse tipo de isca. Como o pai que ele gosta bastante, o a, a traíra gosta. Os outros peixes confesso para você que eu não pesquei com essas iscas aí para testar. Porque elas depois que elas vieram, para falar bem a verdade, eu achei ruim para caramba de pescar com elas, cara. Mas eu já pesquei elas com o, o pai que já pesquei com com ela, o pai que é boa pra caramba. Pesquei a, a traíra, que também é boa de pescar. A traíra gosta pra caramba dela. Mas os outros peixes predatórios, aí confesso que eu não, eu não pesquei, cara. Mas deve pegar bem também. Luciano Araújo, boa noite, P. Completei todas as missões, mas tem uma missão de trutas que não consigo completar. Falta uma truta marisca de troféu. Já peguei várias e não finaliza. Tem uma dica? Mas você tá ativando a missão, Luciano? Você tá conseguindo. Ah, você não pode esquecer de ativar a missão lá, senão não, não dá, né? Porque se. Ele pede para você pegar uma isca de troféu e você pega ela e ela não conta a não ser porque tem uma truta marisca lá que ela é do evento, né? Que ela é meio. Ela é tipo uma mutante lá, não tem nem sei o nome dela aí, uma, uma, uma truta diferentona. Lá. Se for aquela. Aí. Talvez você tenha que usar a isca. Putz. Eu não sei se precisa da isca agora, não lembro, cara. Não se... Aí O bichão tá lá, e é uma comum, hein? Cara, é um pirarucu comum ainda, cara. Eu não sei se é precisa de uma isca específica para ela ou pode ser com qualquer isca. Se for qualquer isca, tem que ir tentando lá tentando pegar para eu acho que eu tenho vídeo aí no canal mostrando pe... quando eu estava pegando essa isca na... na época do evento eu acho que deve ter o vídeo ou a live que eu fiz pegando ela dá uma procuradinha Gostaria de saber onde usar essas duas iscas cara usa na usa lá em Michigan vai pegar bem ah, o Pike lá de Alemanha pega bem com ela também Olha, bichão, hein, cara? E o bichão nervoso aqui. E é um comum, hein? Caraca, velho. Eu acho que é um comum, não é um troféu. É que essa vara aqui é para 13 quilos, né? Então é muito limitada. Uso mais Walker o que já acostumei com ela. Ah, sim. É, eu peguei ó, com a Walker aqui, só mudei pra, pra variar um pouquinho. A Walker realmente é muito boa, né? A Walker e a. O chão tá vindo, hein, moçada? 15 metros. Será que é um comum, hein? Será que é um troféu? Eu acho que é um comum. É Viva, hein? A minha linha é sempre no vermelho para não gastar. Tá no mico aí, hein? quanto não tiver 1%, não largo de mão, né, Thiagão? O Monteiro. falei aí, Monteiro. Beleza, cara? Como é que você tá? O Monteiro esses dias me encheu de mensagem, hein, Monteiro? Caramba, cara. Eu acho que você não estava recebendo as minhas respostas no YouTube aí. Cara, ah, ele fez umas seis perguntas, a mesma pergunta, eu respondi as seis. Teve uma hora que eu falei... Ah, cara, vai naquele lugar, cara. Pô, brincadeira, Monteiro, mas já tava brabo já, cara, com você, barbadão. <laughs> Nada, Monteiro, mas eu respondi todas as vezes que você me mandou lá a pergunta. Foi todas iguais as perguntas, mas respondi todas. Espero que você tenha lido e entendido do jogo, marvadão. Como faz para deixar os gráficos tão bonitos? Na verdade, o meu gráfico aqui tá feio agora, né? Porque eu acabei baixando aqui, tava travando o jogo. Mas eu já te falo aí como que você vai aumentar o gráfico. O balo Flecha, se não me engano, é o nome regional. Ah, pode ser. É, eles, esse roubalo flash eles falam, eles falam bastante lá pro lado do Pará, lá, pra aqueles lados lá, né? Aqui, pro nosso, pro nosso lado aqui, eles nem falam roubalo flash. Eu acho que é roubalo mesmo. Eu sempre ouvi falar por roubalo mesmo, não sei. Falaram é diferença assim. Vai quebrar a linha, perderam a isca, EP. Opa, tá quase, hein? Tá, ah, mas é dessa isca eu tenho bastante, hein? Tá chegando o bichão agora, ó. Tá can... Ó, pro pessoal que fala que o o, não, o peixe não cansa, moçada. Ó, onde que tá o peixe cansado aqui, ó. Tem uma briga com o peixe, né? Eu tô usando um equipamento leve. E o pessoal fala bastante que o peixe não cansa, né? Ó, o peixe tá cansadinho aqui do lado do barco, ó. Olha que legal. Ele é só, a única coisa que ele não, eu não posso deixar frouxar a linha, né? Senão ele vai escapar. Caramba, o Pirarucu de 50 quilos me deu um serviço desse tamanho, cara. Barbaridade, hein? Caramba, cara. Mas olha aí o bichão, hein? Vamos tentar pegar um maior desse. Não consigo virar aqui. Olha só que bichão, hein? Caramba! 50 quilos na varinha de 13. Tá bom demais, hein? Tá bom demais. Bom oh, moçada, vamos lá no lugar lá para tentar pegar um maior desse, para ver se anima. Também por causa do horário, também, né? Já é nove e pouco. O pessoal quer dormir, eu também quero. Vamos fazer o seguinte, vamos tentar achar o lugar lá. O bichão, sai cavucando aqui. Não só não gostei e peço até desculpa para vocês da live, porque eu acho que o meu PC ele tá com alguma coisa, alguma atualização, alguma coisa que o jogo tá travando pra caramba aqui, cara. Não sei o porquê, cara. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó, nesse mocó. Vamos tentar achar o bichão. O bichão tá por aí, ó moçadinha. Uh. Bom, agora são 7 e 8 horas da manhã. Deixa eu ver como que tá o gráfico aqui. Finalzinho de tarde tá bom. Ai ai ai, cara. Vamos tentar, né? Não vou garantir porque esse horário aqui realmente não é dos bons. Mas vamos lá. Agora só vou mudar de vara. Porque essa vara aqui... Ela é mais forte, né? mudar de horário aqui. Vamos colocar finalzinho da tarde. Aqui. Vamos por 19 horas aqui. 9, 20 e 21, né? Vamos por 19 horas. Vamos tentar aqui. E falando aqui no Brasil, esses três peças de roubalo. Flecha, roubalo, peva e dependendo da região. Beba, quer dizer preto em tupi. Então, cara, aqui, aqui no Paraná, aqui no Paraná, não, fala, não vou falar nem em Paraná, aqui em Curitiba, que a gente pesca ali no mar, putz, sempre os caras ali falam robalo, mesmo. não falo nenhuma especificação de qual espécie de robalo mesmo. Mas deve ser algum, algum desses aí, né? Qual espécie tem nesse, nesse, nesse lago aqui? Beleza, já mostro aqui. Até eu ia mostrar o um negócio da configuração ali, né? Pra vocês. Acabei esquecendo. Ver se a gente pega esse bichão aqui, ó. Essa isca mesmo, azul em bait aqui. Vamos ver se nós dá sorte. Essa aqui é boa para ele. ou A Walker também é boa, né? Vou pescar um pouquinho com ela. Não bater. A gente vai para a outra. Deixa eu mostrar as espécies de peixe aqui que tem nesse mapa Temos esse peixinho pequeno a caraçu. Temos mais um Aru Aracu Aí temos essa aruana aqui ó, que É bem legal de pescar ela também O barba chata O braicon que eu gosto pra caramba de pegar esse peixinho aqui também A cachorra Cachorra facão Essa corvina aqui é uma carniça Cuiu, cuiu que é outra carniça. Jacundá. Jaraqui. Peixinho legal, né? O jaú. Peixe-cachorro. É um peixinho pequeno, na verdade. A piranha preta. A piranha vermelha. Pirarucu. E o turubim. E o tucunaré. São esses peixes aí, bem conhecidos nossos, né? Quase todos aí, bem conhecidos. É top pra caramba, vamos jogar lá. Pelo mato lá. Sendo Araújo, vou procurar. O Juliano o falou ali, eu acho que eu não vi a mensagem dele, né? O, o terceiro tipo é bem raro de achar. Entendi. Vê se a gente consegue pegar algum peixe aqui. Lá no contínuo. No Lento enquanto eu olho. Meu amigo, se eu comprar um mapa é como estivesse em casa. Pô, oh, mas de novo, Monteiro. Caraca, velho. Pô, você tá. Acho que você tá de sacanagem, meu jovem, não tá? Oh, eu acabei de falar aqui que eu te respondi cinco vezes, mas eu acho que você não viu. É o que eu falei, eu acho que você não viu a resposta lá, né, Monteiro? Você não viu a resposta lá, né? Senão você não ia perguntar de novo, certeza, cara. Não, não é. Eu vou te explicar aqui, mas assista e presta atenção aqui, bichão. Ah, é o seguinte, ó. Se você comprar a licença, você tem a possibilidade de você comprar uma licença ilimitada. Vamos ver se a gente consegue ver aqui na loja. Aqui, ó. Licenças. As licenças ilimitadas da loja aqui, né? Ó. Você tem a ilimitada. Dois mil, Beleza? Vou gastar duas mil moedinhas e vou obter a licença ilimitada aqui no lago. Tranquilo? O que, que vai ocorrer? A única coisa, eu não vou precisar de cada 24 horas, eu não vou precisar comprar a licença para eu pescar. Eu vou poder pescar dentro do lago o tempo que for. Você é... estando dentro do lago, você pode pescar sem, sem nunca mais comprar essa licença aqui. Nunca mais você vai precisar comprar essa licença. É, Ilimitada aqui para pescar. Porém, quando você sair do mapa e estiver no mapa mundo, você vai ter que pagar o custo de viagem e o custo da diária a mesma coisa. Você pescando no mapa aqui, ó, para pescar e tirar o peixe d'água, você não vai precisar pagar nunca mais. Mas toda vez que você encher o cesto de peixe e mudar de dia, você vai pagar a diária do jogo. Isso é a diária. Você tem três gastos. A diária, a viagem e a licença. A licença você não vai precisar pagar nunca mais daquele lago. Mas a viagem e, o... e a diária você vai precisar pagar da mesma forma. Independente de você ter a licença ilimitada ou não. Eu acho que entendeu agora, né? Mas é um carniça mesmo, cara. Senão você não vai? Entendi. Caramba, PS4 tem esse jogo, mas não parece ser tão legal dessa forma assim. Ah, é legal sim, cara. Pra quem gosta de pesca, é legal. Você não recebeu nenhuma, não? Mas eu, eu respondi todas. Você mandou mais seis perguntas. você então, se voltar nas tuas perguntas lá, você vai ver que eu respondi todas. É, eu vou mostrar o um negócio do gráfico aqui, né? Gráfico você vê em jogo, vídeo. Aí, aqui tem a possibilidade, aqui, qualidade de, de vídeo. Eu tô jogando. Vou aumentar aqui para ver se vai, vai resolver. Ó. Tem até o fantástico aqui. Ó. Vamos deixar no. Deixar no bonito aqui pra ver se vai alterar aquele travamento. Mas eu acho que no... o problema tá no meu PC aqui. Não tá nem no. Não tá nem no... no. no jogo, cara. Tá dando umas travadinhas e voltando. Apesar que agora também tá zoado pra caramba. Eu vou mudar lá de volta. Peixe brigador sai nunca. Verdade. Peixe não sai nunca mais, cara. Agora tem uma vara boa para ele aqui. Fala aí, Eric. Beleza? Salve aí, seja bem-vindo. O Alexandre Pais é DLC. Esse aqui, na verdade, tem uma DLC que você compra por 7 dias. Ela. Mas você pode é, liberar ele pescando e farmando, né? Até você atingir o level do mapa. Porque os mapas eles são bloqueados, né? Então ele só vai desbloqueando conforme vocês vão passando de level. Então quando você atingir um level. Um level bom. É, de cada mapa, né? Isso ele vai desbloqueando por partes. Então esse mapa aqui é level 58, se eu não me engano. 57 ou 58, deixa eu ver se aparece aqui parece aqui né mas eu acho que é level 57 aí você pode você pode é você vai desbloquear ele chegando no level no mapa você desbloqueia ele sem problema nenhum né tá uma neblina danada aqui esse essa isca que vai sair o bichão eu sou mais confiável em tentar pegar ele à noite. Só que a DLC do mapa vale apenas sete dias. Meio que não compensa comprar a DLC, não, hein, Alexandre? A não ser que você tenha muito tempo aí pra jogar e farmar bastante nele. Eu roubalo flecha desde a América do Norte, nas águas mais quentes até a América do Sul. Eu costumo pescar em Santos. É raro sair, mas ainda sai roubalos de até 15 quilos. Caraca, velho. Então é o mesmo. Então, né... Lá. É o mesmo roubalão aí que tá no jogo. Não, mas eu acho que você entendeu agora, né, Monteiro? Pô, tá travando assim? Não, mas ele não pode tá travando assim, hein? Eu tô achando que é o meu PC, cara. Porque eu tava jogando The Hunter de tarde e ele tava a mesma coisa tava dando umas travadinhas assim às vezes. Eu acho que eu vou ter que mandar dar uma limpada aí no meu PC, e talvez trocar a pasta térmica dele para ver se melhora. Já estou no level 55. Qual o mapa para farmar? O mapa melhor para farmar é o Esturjão, né? Certeza. O Esturjão. Esturjão não, lá em lá em Mississippi. 55 já tá desbloqueado até a isca boa. Coloca compra aquela isca Compra aquela isca de caranguejo, que agora tá desbloqueado para você hein? com dinheiro. Acho que já tá desbloqueado. Dá para você pegar e farmar bastante lá, hein? Fala aí, Ramos. Eu também respondi isso pro Monteiro no meu canal. Ah, respondeu já, Eder? Mas eu acho que ele não tá aparecendo a resposta para ele. Tá bom, fala aí, Gustavo. Gustavo Solia, ah, beleza? Seja bem-vindo. A minha dúvida: se eu for pra loja, eu atualmente pago 8 mil de dinheiro. Se você, é, você não pode você não pode ficar saindo do mapa da mesma forma. Você tem que ir pro mapa e, e ficar farmando lá. Não pode ficar viajando, que daí o negócio vai pro vinagre mesmo, cara. Aí não tá, cara. Não, que isso. Estamos aí para te ajudar aí, Monteiro. Eu achei mesmo que foi um. Foi um problema do YouTube aí que você não estava não tava recebendo. João Paulo, fala aí, João Paulo. Beleza? Seja bem-vindo aí. Boa noite, o Luciano. O Esturjão paga muito com saco de ovas. Verdade. Isso aí pega bem mesmo. A gente pega pelo menos um troféu aqui, bom. Pra mostrar pra vocês aí, né? e pega aqui, né? Esse Mocó aí ele vai bater, certeza. Vou achar o. O horário dele. E yeah. Deixa ali, é. Yeah. Esses dias eu vim pegar ele de caiaque aqui. Top demais, hein? Dias eu vim pegar esse bichão de caiaque. Vamos jogar desse lado aqui pra ver. esse bicho da água aí Tá pertinho daquele mato lá negócio é que se eu troco pra uma vara forte daí ele não vai na isca Ah, verdade tinha que colocar uma varinha fraca né Tiagão lá ele aqui que logo ele bate o bichão. Canal do Éder Melo, aí moçada? Quem não conhece, talvez, difícil, difícil quem não conhece, mas de repente o pessoal está acompanhando pela primeira vez a live, nós temos também o canal do Éder Melo, aí moçada? Quem quiser seguir, Vai lá no YouTube lá. Edermelo. Canal Top de Fishing Plant, hein? Edermelo tá jogando aqui no lago aqui também. Eu acabei desativando aqui, deixa eu ver se... Deixa eu ver se o pessoal tá pegando peixe aqui. Edermelo pegou um jacundá de troféu. Ver como é que tá. Ó. E a ela entrou no jogo, é. Caramba, então acabou os peixe. Ah, tá ali o Eder. Pê, com essa isca aí não tá com nada, no fundo de cueca, verdade? Não, mas pega esse aqui. Pega, pega o bichão. Vamos tentar, que eu peguei ele com essa isca aqui essa semana, cara. Tá pescando aqui de boa. Só para curtir. Fazia tempo que eu não vinha pegar esse bichão, peguei um troféu aqui grandão até com essa isca aqui, ó. Mas, ó, ah, o. Só que eu peguei de noite ele, era bem de noite, cara. Madrugadona. Aí, ó, piranha vermelha única. Mais uma bichona aqui, ó. Como que nós troca pra Walker pra ver se pega o bichão? É, eu tô achando que a Ellen tá aqui também. E não vai pegar mais nada. Na verdade, esse peixe aqui, ele realmente ele é chato pra caramba para pegar o, o troféu dele. Ele é um peixe que não bate. Tanto é que você vem aqui, pega um e pode abandonar. Pode mudar de dia aqui, que não vai pegar dois em seguida. Esse é muito chato de pegar, ele Você está numa coma curto, sim, João. Nunca pegou nada com ela. Ah, mas ela pega o bichão aqui. Essa isso é boa até para ele. O que esse peixe aqui é nojento mesmo, cara. Na verdade, eu fiquei Cara, uns três dias do jogo aí para o pescando não o dia inteiro, né? Pescando só nos horários maior pico, final de tarde e de noite. Eu fiquei acho que uns três dias para pegar o troféu. Peguei com essa isca aqui, ó. Vem aquele mato ali. Vamos ver se ele tá nesse matagal aí. Ah, puxar ele mais em cima aqui para ver. mesmo que a margem aqui tá pequena para pegar ele. Bato mais pertinho do mato lá. Bem dentro daquele matagal. Acho que errei agora. Boa noite, safador pesca. Oh, valeu aí, Tiagão. Boa noite aí. Bom descanso. Pegador de urso, diamante, filha da mãe. Quem anda fazendo naqueles mapas lá, hein, Tiagão? Tá louco, cara. O que anda fazendo naqueles mapas lá que tá saindo tanto diamante e albino? Não, eu jogo, eu jogo em, eu jogo em off sim, Ricardo. Eu jogo até. Agora esses dias aí que eu tô jogando The Hunter, mas. Eu jogo de boa, só, só pra me divertir, assim, eu jogo até bastante, cara. Até gosto pra caramba. Acho que saiu mais um único do Cunaré aqui, ó. Tá mãe. Gosto de me divertir pra caramba no Fishing Planet, cara. Às vezes pego peixe e nem gravo, cara. Faz dias que eu não gravo nada ali, ficha implante, cara. Meio que sem conteúdo, tá. Cara, tá meio que sem. Sem o que gravar já, cara. Agora vai entrar oito horas da noite. E agora o chão vem. Vamos lá de novo. Vamos buscar lá, vamos lá naquele meio. Tanta zona cidade que tem no mapa. Ah, tá fazendo a rapa lá, né? Sim, hein? Aí sim. Logo chega, né, Ricardo. Dizão logo tá na área, hein? Vai demorar não. Eles até agora não falaram nada a respeito, mas eu acho que não vai, não vai demorar não. De isca aqui, cara. Tá sofrido aqui, hein? Vou tacar uma walker aqui. Vamos ver se vai sair o bicho. Essa esquinha tá sofrida ali, hein? Carai, velho. Agora vai, hein? Rafael! Fala aí, Rafael! Faz tempo, cara. Boa, verdade, cara. Você tá bem? Você some, né, marroadão? Tempo estamos na área, hein? Vai bater outros peixes também, né? E agora estimula vir o bichão. Ó, batendo lá, hein? Vai vir outros peixinhos, hein? É uma covardia agora com o naré, hein? Essa vara aqui tem... Tem quilo Vai estimular o bichão, vamos ver se ele prota de lá do lado fundo. Perdi a vontade de jogar, agora estou no Farm Simulator 19. Opa, aí sim, hein? Tá um jogo muito legal também. Eu, para falar bem a verdade... Cara, eu, eu, eu acho muito legal aquele jogo. Eu acho que ele tem... Ele tem uma... Aquele jogo, ele tem uma... Uma expansão de... De diversão muito grande, cara. Muito grande mesmo. Eu acho só que ele é um jogo... Cara, que é para cara que não... O cara não pode ter pouco tempo de, de jogo nele. Se cara tiver pouco tempo de jogo, como eu, cara, eu não, você não consegue se divertir no jogo, né? Pelo menos você tinha que ter umas duas, três horas ali por dia para se divertir no jogo. Porque é um jogo muito legal, mas você tem que ter uma dedicação ali pra. para explorar o jogo, porque o jogo é bem legal, ele tem muitas coisas a fazer. Depende tudo de tempo, né? Tenho ele também, mas está desinstalado, cara. Ele tava instalado até comecei lá, mas vi que não tá compatível com o meu tempo aí para jogar, aí acabei desinstalando. Agora você tá tirando Produtor de cachaça é, marvadão. Você gosta do negócio, hein? Boa! Aí, quando o cara gosta, tem que se divertir mesmo. Quando o cara envolve, tem que. E é sempre bom variar também os jogos. Não ficar só num jogo, num jogo só porque enjoa, né? Cara, eu vou confessar para vocês que o ano passado. Cara, eu joguei muito Call of the Wild, hein! Eu joguei muito pouco Fish Implant. Da metade do ano para cá. Joguei demais esse ano, esse mês de janeiro, eu joguei praticamente só. Só The Hunter. Pra... Porque se ficar num jogo só, realmente enjoa, né? Vai sair de lá, hein? A boia é fácil de pegar o bichão, mas artificial. Aumenta um pouco a velocidade de recolhimento. Será? Mas ele é um peixe meio lerdo, né? Porra, facão aqui. Ele é meio lerdo, cara. E ele só dá perto daquele mato lá, ó. Pra cá pro meio, eu acho que ele não vem buscar essa linha. E daí lá já tá no limite, né? Mas dá pra nós tentar aqui. Vai tentar aqui, vamos. Ficar na velocidade 2, dando uns. umas paradinhas, né? Vai que estimula, né, o bichão. É um animal meio lento, ele vem meio que. de boa na, na isca. Ah, mas o meu perfil lá, Rafael, tá bem Ixi, cara. Eu. Eu acho que eu só colhi o que tava pronto lá só e já abandonei. Não, não explorei, não, mas qualquer dia dá pra não fazer assim, cara. Ó, o Eder Melo veio pegar o bichão aqui. Os caras falaram do meu barquinho, mas olha aí o barco do Eder. É igual o meu ali, ó Carinha. Aquela boia Nem sei o que tem naquela boia lá, ó se eu der uma paradinha na isca eu acho que tem mais jogo para elas trabalhar um pouquinho. Arquinho top, é verdade não, eu gosto de barco aqui galera ele tem muita mais agilidade do que aquele grandão aqui nesse aí, nesse mapa. O outro é bom só para lá pro Mississippi lá cara, esses outros, outros mapinha aqui tá tá muito. O Edir vai pegar o bichão daquele lado ó ah, pega também. E quem que vai ter mais sorte de pegar o danadão? Jogo bugou e tô com Caraca, velho. Mas daí fica fácil. Você tem um desses também, Marcelo? E tava falando mal do meu barco, seu carniça. Que dar um, tem que dar um tempo pro, pro bichão bater lá, ó. Dá umas paradinhas na isca aqui. Porque, ó, tem um jacaré ali, ó. O jacaré pega a isca. Olha. Peixe lá, hein. Um monte de máquina e tudo. aí, teu perfil tá top, hein. O perfil tá, tá legal. Ah, vamos trabalhar a isca aqui, vamos ver o que vai dar. Então tá por ali, moçada. É só ele batendo na nossa isca. Pra cá é difícil ele vir, cara. Ih, chegou, chegou de sacanagem aí, safadão. Vai financiar um sorteio pra nós? Já, já fazemos na hora aqui. Tá com dinheiro na Steam mesmo? Eu sei. Você tá com dinheiro na Steam mesmo que eu sei? Você passa? financia um sorteio que nós já mandamos comando aí pra galera. Tchau, então, safado. <laughs> Roberto Siqueira, boa noite. Fala aí, Robertão. Beleza, cara. Agora enrosquei lá o bichão lá, ó. Cuido. veio chamando sorteio ali, ó. Acho que ele, ele quer financiar. Opa! Pelo jeito, o bichão vai financiar mesmo, cara. Também sabe que tem dinheiro, né, Marcião? Ah, o bichão tem dinheiro, marvadão. Toma cincão, bichão. Só não sei se tá funcionando. O tá? tal é aqui daí pra dar o alerta. Oh, valeu, Ricardo. Opa, aí tá mesmo, então, Mas É um carniça mesmo. Toma 5 Opa, então tá na mão. Então tá financiando a DLC mesmo. Bichão. Tá financiando então faz... vamos fazer o seguinte então você financia 5 financia cinco 5 não faz nenhuma de 10 fechou aí fica bonito opa bateu um peixe lá valeu ricardo obrigado aí pela situação aí meu meu jovem opa saiu uma aruana, aruana... prateada, bichona Bom, agora vai entrar de noite, moçada. Eu acho que de noite o bichão vai sair, hein? As meias da DLC. Opa! Vou esperar escurecer aqui, ó. e o bichão pegando pegando. Pegou e pegou mesmo, cara. Eu achei que não tinha pegado, ó. Mais uma aruana pra terra, filha da mãe. Joga ali mesmo. Então é pra tá aí, ó. Sacanagem, hein, cara. Mississippi tá melhor? Tá sim, cara. Mississippi é mais legal lá. Tá muito mais XP e dinheiro lá do que Macumacu. Querendo sair o único do. Querendo sair o único da Aruana, hein? Boa noite, dedinhos! Seja é bem-vindo aí, cara. Tá em busca. A gente tá tentando pegar o Pirarucu aqui de troféu. Vou tentar agora um pouquinho à noite. Se eu não pegar. A noite não é faz uma outra manhã pegando o bichão, hein? Não tem que sair, né? Por que, que em off ele sai em, em live não? Live sempre tem aquelas. Eles entreveram, né? Deixa eu mais rapidinho aqui pra ver. Estimula, já vai dar nove horas. Verdade, né, Adair? Agora escureceu aqui, hein? Agora o bichão sai, vamos ver como é que tá aqui, ó. Já vamos mudar já pra 23 horas aqui. Eu acho que vai dar boa, hein? Vamos ver. Fábio Andrade, fala aí, Fábio, beleza, cara? Opa, boa noite, seja bem-vindo, Fabião. Vamos ver, né? Vamos ver se o bichão sai aqui. de boa aqui, ali daqui a pouco ele dá caro o pilantra, aqui pô. Certeza que é bug, não sai troféu. Ah, verdade, é um bug do jogo, certeza. Certeza que é um bug do jogo. Tá ah, lá, né? Bota um e 71 grama. Opa, essa é boa também, hein? uma eu arrosquei minha isca lá. Aí é boa também, né? Olha aí o jacarezinho. aí. Se nós pegamos esse marvadão aqui, ó. Carniça. aí ah, ele passa se criar, né? Porra, agora vai lá Vou jogar o mais próximo possível daquele mato lá. Não consigo agora. Ah nós tenta as, as winbate também. bait, que cor. Uma em bait a 71 gramas, né? Tá bugada a live aí, cara. Será que ele tá travada? É que o, o jogo na verdade tá travando aqui. Eu não sei por que, que o meu jogo... Eu achei que não ia acontecer isso no Fish Plant. Ele tá acontecendo a mesma coisa no The Hunter hoje. Eu não sei se é alguma atualização de driver ou. Mas a internet tá funcionando jóia aqui. Eu acho que é alguma coisa no, no jogo, cara. Ou no jogo não, no meu computador mesmo. O jogo tá. tá tópico. Tem que ver depois aí se. se tem alguma. Tá ruim até de eu jogar aqui a isca. Alguma atualização de drive, ou é alguma... Ou é o meu computador tá esquentando, alguma coisa tá... tá pegando aqui. Então tá travando, tá travandinho bem aqui. Vamos ver a isca que tá... Ah o Eder tá, tá jogando com a. O Eder tá jogando com a... Olha o Walker ali o pilantra também. Faz um favor aí, Kenji. É, faz um. Pega o link lá do canal do Edry e joga aí pra nós. Eu tenho que colocar no, no sitebot lá, eu esqueço, cara. Eu acho que tá esquentando. Tá esquentando, Ramos. Ele tá esquentando. Tem que fazer uma limpeza nele. E que, o que, que é esse negócio que tá esquentando aqui? Ah, tá no celular agora, beleza. O Anderson, salve seu caio-roupa, beleza, cara? Opa, boa noite aí, seja bem-vindo. Estamos aí, cara, as caçadas, como sempre. As pescarias, às vezes, né? Troca pasta térmica, eu acho que eu vou ter que fazer isso mesmo. Fazer isso. Que não tava, tava a joia agora esses dias aí que deu essa. Eu enjoei de bater a Zuinbeite aqui. Não pegou nada de tarde, né? Sabe, agora de manhã, né? Agora de noite, né? Coca-gelo também é bom, né? Oh, valeu aí, dedinhos. Vamos voltar para aquela. Vamos voltar para aquela. Aquela isca que nós estava, cara. Testar ela. Volta, né? De noite agora. Nós está pescando ela de... Dia. Também até agora não bateu em nada, cara. Olha que tá bichona aqui. É aqui, né? Tava usando ela. Tava usando a 64 gramas 4 0. Tava usando essa aqui, ó. Talvez a 71 gramas seja melhor, né? Ali de novo, vamos ver se dá sorte de nós pegar o bichão. Ok, nós estamos com pouca margem aqui para pegar um danado, né? Poderia me dar uma dica, Sirius? Opa, tô no level 26 farmando picão. Qual farm boa para fazer? Quais equipamentos eu devo comprar? Cara, no level 26 eu te aconselho você a ir pra Flórida, cara, lá. Se você vê uma live aí, ó, a gente fez até recentemente eu fiz uma live onde eu fiz, eu fui para, Eu fui pra, pra Flórida e eu comprei os equipamentos do level 18 lá. Você dá uma olhadinha, como você tá no level 26, você já pode comprar uns equipamentos um pouquinho melhor, cara. Mas eu falo lá no início da live, lá, um pouco dos equipamentos. Se você quiser tentar achar aí, até eu fiz essa, é, mostrando lá as iscas e jogando lá no spot dos peixes. É mais fácil, cara, mas a flora lá para você tá melhor, cara. 71 gramas é maior? É maior, mas será que vai ser melhor? Eu, 71 gramas eu tenho essa aqui só. Vamos ver essa aqui, ó. Eu peguei, eu peguei o troféu dele com aquela 64 gramas aqui, nesse lugarzinho aqui. Não lembro se eu joguei aqui, ou joguei ali. Eu peguei o bichão aqui, né? Vamos tentar com essa aqui mesmo. Sai com uma, tem que sair com a outra, né? A gente tem sorte, hein? Você não imagina o quanto os seus vídeos já me ajudaram, dizendo o Helder ali, né? Obrigadão, mano. Vídeos seus e da sua turma, claro. Rabinho, Rabinho Rajado, Lempantela, Edner, vocês. Pô, oh, valeu, cara. Obrigado aí pelo incentivo, cara. Incentivo demais aí. Tem muito vídeo aí no canal o antigo que a qualidade realmente é muito péssima, mas os intuitos na verdade não é a qualidade, é o peixe, né? É, de alguma forma ajudou, eu fico feliz pra caramba. Cola nas carpas, boa? hoje não vai dar, cara. Hoje eu quero ver se eu tento pegar mais um pouco aqui. Também já tá tarde, né? Já são 10 horas, cara. Vai dar aqui. Até inclusive essa questão do dos vídeos aí, eu fiquei de, de organizar e deixar já num link separado aí para vocês. Já acessar ele durante a live. É, eu quero ver se pra semana que vem eu consigo separar os vídeos e colocar na, na live, hein? Oh. Tá só esperando, Elder. Ah, só Pita se corre lá, é seu bichão. Olha, encheu de linha ali, hein? Vai ser um Camargo, tá pelando ali o bichão. Vou tentar aqui, hein. Aí o canal do Éder, moçada. Para quem porventura não conhece o canal do Éder, clica no link aí, vai lá e se inscreve na hora lá que vocês não vão se arrepender. É só vídeo top. Na verdade o Eder tem vídeos mais atualizados do Fish Implant aí com muitas dicas. Muitas dicas, inclusive para level baixo aí, dicas de iniciante, dicas de evento. Ele é bichão mesmo, hein? Errado. É Errado. Oh. Rômulo Farias, fala aí, tudo certo? Opa, graças a Deus, cara. Tudo. Tudo tranquilaço. E você, tudo beleza? Tá. Ah, pescarias, hein? ali, pá. Tá difícil, hein? Na verdade, esse peixe é difícil. Eu fiquei três dias, cara, tentando pegar ele na. E três dias tentando pegar ele na artificial aqui. Consegui pegar ele. Eu peguei nessa isca aqui, ó. Zuinbate, 64 gramas. Do anzol. Do anzol. 4 barra 0. Eu vou eu vou nessa aqui porque eu acho que tá, tá melhor de trabalhar ela aqui, cara ver 56 gramas vamos nessa aqui ó. Vou trocar aqui vamos ver Ah, tá no the hunter também pois é cara eu para falar a verdade tô jogando mais the hunter também agora do que o essa aqui nós podemos trabalhar um pouquinho mais lento aqui e ver o bichão subir na água ali né vai dar boa hein Será que tem uma isca que é 5 barra zero? Quero ver se é aquela outra lá. Vem não prestando atenção aqui. Ah, mas eu tenho uma outra aqui que é maior, cara. Será que eu não peguei? Eu não peguei essa carniça, cara. Eu acho que tem uma isca que é 5 barra zero, se eu não me engano. Ó, oh, eu tenho essa aqui, ó. Sabe que eu tenho? Lá no inventário, aqui. Eu vou comprar mais uma dela. Essa aqui é boa pra caramba. Não deve estar... Como é, caralho? Cadê? Não tá vindo aqui por quê? Agora veio. Será que ela já tava aqui, eu não enxerguei. Lá agora, hein? Vamos lá, né? Edinho, ei, cara, manda salve. Opa, tá salvado, Edinho. Eu acho que você pediu para um salve para tua mãe aí, cara. Eu acabei é, mudando de assunto aqui acabei vendo a mensagem e esqueci, cara. Me perdoe. Falei o nome dela de volta aí que eu já na hora aqui. Falei, "Gustavinho, boa noite, hein, beleza?" Opa, pegaram um bichão aí, eu acho. Como faria está por ali, Porque Por que vocês não usam uma colher no, noturna? Ah, podia até ser bom também, né? Podia até que ser bom também. Caralho, mas esse travamento aqui tá complicado, hein? Olha, e o bicho veio. Caramba, o bicho pulou lá, cara. O bicho pulou lá e não pegou na isca ou foi um reflexo. Ou ele tá na isca do Márcio lá, hein? Eu acho que ele tá na isca do Márcio lá, né? Vilma! Um abraço aí pra dona Vilma. Obrigado pela companhia. Agora enroscou a merda. Mais um jacaré aqui, hein? Obrigado aí, um abraço a dona Vilma, obrigado por estar acompanhando a gente. O Gustavinho também tá na área ali, né, Gustavinho? Se a gente tem sorte de bater agora o bicho. Cara, eu vi que ele subiu ali, mas Acho que ele veio para vir na minha isca mesmo, hein? Feio de linha ali do. rede de linha ali do. Março. Consegui sua dica de farmar lá. Devo farmar até que nível e qual farm posso fazer depois? Cara, dá para você ficar lá até o nível. Cara, seria bom mais ou menos lá pro level 34 você ir pra, pra Michigan. E aí você consegue um equipamento um pouquinho mais forte, né? E se não. No level 30 você já tem equipamento para você pegar os Pike lá, se você quiser. Mas o ideal era você chegar no level 34 e você não sofre tanto lá daí. Aí você tem um saco de peixe melhor também, né? Mas na Flórida dá bom lá. Você com level 26, você já pode até arriscar pegar uns. Pegar uns lo também na Flórida. Não vai ficar só no Funaré e no Black Bears, né? Já tem momento para isso. Aqui, ó. Ah, mas o jogo. fiquei desanimado hoje. Com esse travamento aí. Até peço desculpa ao pessoal da live aí por causa do travamento do jogo, mas... Cara, eu não sabia que ia dar essas travadas aí, senão eu nem tinha aberto a live hoje. E mais pra cá, ó. Fora da sorte aqui. Estamos tentando pegar o pirarucu aqui, Gustavinho. Ver se a gente consegue. Não sai da cova ali, hein? E desse mato aí, o pilantra. Então travou na live que eu percebi, parece que você não tá percebendo a live, mas o jogo aqui para mim tá travando bastante, cara. Oi, Este tá chato, hein? Eu fiquei três dias aqui tentando pegar o bichão aqui e não saiu fácil. Vai consigo mudar de horário aqui já? Vou aqui. Consigo, né? Vamos fazer assim, ó. Vou mudar aqui, ó. Agora vamos mudar. Quero ver esse bichão não sair agora, hein? Tomou água com mel? Opa! Sempre é bom, né? Sempre é bom, né? Agora é agora, hein, moçada? A hora é agora, hein? Vê se esse bichão não vai sair aqui. De novo Esse troféu aqui É chato, hein o Troféuzinho aqui é chato Fala aí, Pedro Maza, beleza? Tão pescando, tentando pegar o pirarucu troféu aqui No macumacu Opa, pegaram um bichão ali, hein Acho que o Éder pegou um bichão ali Será que é um troféu? Se o pegou Deu boa Tá brigando com o bichão aqui Opa, só escutei o barulho do bicho aqui do lado. Olha o que tal. Tá, vai mordeu o pé aqui, o danado. Tentando pegar pirar o pirarucu aqui, Daniel. Será que agora vai ser um D.I.M.O. aqui, hein? Vamos ver o tamanho do peixe que pegou o Éder lá. Tomara que seja um bitelo. O Éder só gosta de pegar o bitelo danado. Cara, você não tem um YouTube tão populoso, mas é o melhor YouTube do Ficha Implante. Opa, que isso, Edinho? Tchau, é o pescador mesmo, cara. Ó, oh, 44 quilos, bichão. Ah, mas não é tão grande, ó. Achei que ela até era maior. Pelo tamanho aqui, ó. Oh. Achei que era maior, cara. Boa noite, EP. Fala aí, João Paulo, beleza? Ah, seja bem-vindo, João Paulo. Não dá pra colocar pra frente o quê? Agora vem aí, moçada. Agora o bichão vai sair da água lá, quer ver, ó? Dá uns toquinhos mais rápidos aqui, ó. Esperar o bichão pular. bonidade, hein? O, RP, o Eder é, é o que, Gustavinho? Eu não entendi. Tem que perguntar pra ele lá, eu não sei, cara. Só o bichão com a mão eu, né? Eu acho que vai ser o jeito, cara. Esse bicho aqui é xarope. Agora ele, agora ele vem. Sortei hoje, hoje não, Edinho. Fazendo o próximo, já tá tarde para hoje. Boa noite, eu fiz, fiz arte. Opa, e é bonito quando o cara faz arte, coisa boa. O cara faz arte, é coisa boa. Nossa, tá fazendo live também, cara? Opa, que legal, hein? Faz live de Fish Implant, dedinhos? Fala aí pra nós. Por de Fish Implant, a galera já cola lá também. Vamos aí é de criação de conteúdo. Ainda vou fazer um banner pra esse. Opa, tô precisando, hein, cara porra precisando hein o negócio aqui é primitivo até inclusive eu nem sei como que tá aí a capa do vídeo da, da live de hoje eu esqueci de pôr a por a capa do vídeo mas o negócio aqui é primitivo o oh, que legal hein mas você tá fazendo na na Twitch ou tá fazendo aqui no YouTube o bichão nada, hein, Ó, meu moçadinho o limite aqui é 10 e meio ou 10 mil vou vazar embora mas ninguém tá assistindo tá fazendo no YouTube Cidinhas, opa aí moçadinha, tá fazendo live lá no YouTube né? vou lá dá uma força lá pro cara Vamos animar e fazer conteúdo pra nós que nós troca de isca de novo caramba hein? nós troca de isca de novo não queria trocar porque isso aqui pega também hein, cara os caras estão pescando na boia ali Vê. Ah, aqui não consigo dar zoom eu acho que os caras estão pescando na boia os pilantras ali ó Safadão. Joga no limite da linha. Ah, a minha linha vai até 1% aqui, cara. É que eu não posso jogar muito longe. Não sei se é pela distância que está falando. Porque ela pega lá, ó. Eu tenho que jogar até ela bater na árvore lá só. Se eu jogar muito para lá, daí ela enrosca. Você tá na artificial, mas o safadão do... do. Do. Márcio, ó, lá já enroscou já. Lá já enroscou já a pilantra. Mais um jacaré? Não, agora vem um galho. Opa, 99 likes. Recorde de like na live hoje, hein? Caramba, hein? Obrigado a todos aí que deram like. Ajuda demais aí o canal. Obrigado. A maior parte desses likes aí veio do canal do Cris, canal Top de Caça, o pessoal que gosta de caça. Cris. aí na no YouTube. Obrigado aí, Deus abençoe o Cris aí pela por trazer a galera dele lá do, da live. Trouxe o pessoal aí para deixar um like para nós. Obrigado mesmo Cris, Ao pessoal todo da live que chegou aí. Deus abençoe a todos, ajuda pra caramba a gente. E eu fico felizão pra caralho, velho. Tá saindo barba, barba chata aí, Marcião. O horário, nós estamos passando o horário do peixe aqui, moçadinho. Não tá batendo danado. Será que ele não vem nessa amarelinha aqui? Vamos ver se ele, se ele vem na amarelinha. Vê minha mensagem no chat, vamos ver lá a tua mensagem no chat lá, Gustavo. Não achei, cara. Não achei. Opa, valeu aí, obrigado, Ricardo. Moçadinha, dá uma força lá pro Chris lá também. Quem não conhece, o mesmo que não jogue caça agora, se puder dar uma força se inscrever no canal do Cris lá, com força lá, um ajuda o outro e assim o bicho vai, né? Obrigado Ricardo. Tá, mas nenhum cara, nenhum subiu aqui, hein? Ah, ah, Vamos trocar a disca de novo. Vamos pra Azul em de volta. Grilo, cara. É, tá aqui, né? Vou nessa aqui que eu peguei, aquela minha troféu lá mesmo. Como é que eu pego uma vez e outra vez, não. Tá bugado esse negócio, hein, Kenji? O Negócio aí tá bugado, Não é possível. Está bugado. Opa, valeu, Ricardão. nome de Ricardo também tem que estar tá louco, né, cara? Eu vou tentar de noite aqui. Eu peguei ele, ela de noite. Vou tentar mais um pouco aqui. Tem umas 10 horas aqui do jogo. Eu vou precisar fechar a live, moçada. Tenho uns compromissos também. Tenho que ir pra casa, tomar um banho, cara. Tô fedorento ainda. Amanhã nós abre de novo aí e pega o bichão. Não tá aí. É só nós ter sorte de pegar ele. Na boia é fácil, né? Na boia, se nós tivéssemos jogado lá, nós já tínhamos pegado, eu acho. Mas o negócio não é nós pegar ele na artificial mesmo. Eu não queria que enroscasse. Esse banner é tão vermelho que existe desde a segunda <laughs> peixe é difícil, cara. É sair o danar. pra cá agora quase escutei barulho aí ele pegou mais um jovem lá, hein ele pegou mais um jovem certo, Edri, pegou mais um jovem hein, ou não? Cara, boa gente eu acho que é. Ricardão, eu acho que boa gente. Cara, eu acho que boa gente eu. Eu acho que é. Qual que é as outras qualidades, aí? Qual é as outras qualidades? Bonito, inteligente. Cara, eu acho que inteligente, da minha parte, eu acho que eu não sou. Porque se eu fosse inteligente, eu acho que eu tava meio rico já essas horas. Então já me considero acabou com meu meu burrão mesmo. Aí nós vamos para a parte da boniteza, né? Cara, bonito é uma coisa que, cara, até falar, né? Mas, mas infelizmente eu Ricardo bonito não encontrei até agora um. Me falaram que tem um tal de Ricardo Pereira Que é ator lá da Globo, não sei o quê, que, que, que Dizem que era bonito Mas eu fui ver o caboclo também não achei boa pinta E que não Não, não tá Não tá bom também <laughs> Isso né Pô, saiu mais um bichão, hein? Ó, esse é grande, hein, cara. Quem que pegou? O oh, Março na, na boia Marvão? Ou... É que seus gostos estão na ah Tá louco, cara. Já tem problema né Ah, de novo para que tá acabando a Live melhorou o travamento do meu jogo aqui me calcule Três horas, moçada. Aí uh, o troféu nada, hein? Ah, nos peixes, cara. complicado Marvalo no amadorismo é fácil né quente uma Maruano ali o pelo menos ele deve estar de dia, né? Olha, nem o sonar. Agora que eu escutei o sonar bater aqui, ó. Na hora que eu escutei o sonarzinho bater aqui, nem o sonar tá com preguiça de trabalhar hoje. Silvia Elaine Ribeiro, boa noite. Boa noite, Silvia. Seja bem-vinda. Ah, é. Olha lá ó, quem que saiu do jogo. Foi a Ellen. Ah, então foi isso. Agora certeza que... Agora que vai acabar lá. Certeza. Quer ver? É só jogar que o peixe vem. Quer ver? Ó, a Ellen saiu. Ah, mas vai entrar de novo. Não vai dar nem tempo. Vamos ver se nós consegue pegar ele antes que ela entre no jogo de novo. Não para nada, hein. Ferrer agora, mais um corvinão único. Esse corvinão aí é bichão, né? Corvinão aí é da gosto de pegar o danado. É, a ele entrou no jogo e não deu tempo de puxar o peixe. Cara, que peixe difícil, hein? Acabou os peixes, né, Marcião? Verdade, cara. Os peixes, o estado de recolhimento tá muito alta, não? Tô variando aqui, Adolfo. Tô colocando no 2, tô colocando no 1. Um, tô tentando de todo jeito aqui pra ver a, aonde que tá esse bichão aqui. Eu não tô fazendo recolhimento contínuo aqui no 2. Fiz demais da conta, né, Eder? Porra! Oh. Que bom que eu não tô passando essa vergonha sozinho, hein, Eder. O Éder tá ali também comigo. Nós estamos tentando pegar o Piraru Cônico aqui, mas estamos demando aqui, eu e ele e o Márcio. Até agora não tá saindo pra ninguém, é o bichão aqui. Já faz hora que nós estamos peleando aqui com o danado. Eu acho que vai ficar pra amanhã, hein, Eder. Acho que vai ficar pra amanhã, hein? Eu acho que não vai dar boa, não. Aí eu vou ver se eu consigo arrumar o PC aqui pra não travar. Daí nós abrimos o Discord. Daí se você der pra nós fazer junto, nós faz junto. Daí eu. Você abre lá no teu canal, lá nós abre aqui. Ou abrimos só lá no teu canal e dá um jeito de pegar esse bicho aí. Caraca, velho. Fácil não, hein. Vou tentar uma branca dessa aqui, ó. Caralho, tem mais de 92 gramas aqui. Porra, meu. Ué. Mano, sabe alguma coisa da atualização do Rio Novo? Cara, o pessoal do Fish Implant ainda não divulgou nada para ninguém, cara. A única coisa que eles falam pra gente é que eles estão trabalhando firme no lago aí, mas não dão ainda previsão de Ainda eles não dão previsão de data de sair. Ainda estamos na expectativa, aí, Silvio. Desculpa, eu não vi que foi você que fez a pergunta. Ainda não. Não sabemos. A única coisa que eles falam é que eles estão trabalhando firme no mapa, mas pois é tá tarde, né Ricardão? Eu também vou, cara. Já é 10h35. Vou moçadinha da live aí. Quero agradecer a live de todos. Quero agradecer a todo mundo aí que participou, que deu o like para ajudar a gente. Obrigado aí, Ricardo Kenji, pela doação e dos 5 pila. Amanhã nós vamos fazer o sorteio. o um sábado, né? Mas vamos fazer. Vamos pegar esse pirarucu único aí pra mostrar pra vocês. E troféu, mais na artificial, né? Nada de amadorismo aqui. Olha! Quase que bateu o bichão aqui. Vou jogar lá de novo pra ver se ele vem. Ascânio, boa noite, meu amigo. E aí, Ascânio? mais uma vez aqui, quis agora que quis bater na linha aqui, hein? Tá no grau 5 depois do 65, aí é bonito, hein? Grau 5 é top já. Faz faz dias que eu não tenho jogado fishing plant, eu preciso chegar no meu 65, né? Ah, se joga no Xbox One Xbox S. Agora deu um trava-língua aqui, quem? Muito legal, né? Lembrando, pessoal, aí, que fiquem ligados, hein, moçada? Quem gosta de pescar no Fishing Plant, esse ano aí a gente vai fazer um torneio bem legal aí as três plataformas. É legal, hein? Espero que dê bom. Tive a sorte de pegar 299 aqui em um seoa. Que legal, hein, Ascanho. Mas na, na artificial não, né? Na boia, né? Juninho Games, fala aí, Juninho. Beleza, cara? Opa, boa noite aí, cara. Mais uma vez só, moçadinha. Eu acho que não vai bater mesmo. Então é isso. Quero agradecer a presença de todos. Muito obrigado aí pela live. Desculpe pelos travamentos do jogo que me trollou hoje. Mas tá bom, pegamos aí alguns únicos. Queria pegar um com o Pirarucu Troféu aqui, mas... Então tá difícil. É na próxima o bicho sai, né? Valeu então, moçada. Então é isso. Um grande abraço aí. Fiquem todos com Deus. E eu vou nessa. Valeu!